Prepare-se para ouvir a melhor música do momento. Exclusiva. Lançamento. Esse rei da Guasca, pelo que eu me lembro, eu conheci de vista um pouquinho, Anacleto Rosa Júnior, que é o rei da Guasca, né, Sandro? Isso, é perfeito. O rei da Guasca veio do Anacleto Júnior, lá de Taubaté, e ele compôs essa música. Entendeu? Eu acho que o Nilton, a música é mais ou menos 40 anos por aí. 40, 50 anos por aí. É mais ou menos essa faixa. Então nós vamos ver. Rei da Guasca, de Anacleto Rosa, lá de Taubaté. Eu e o Chico Passudo. Chico e Chico Corrigudo. Vamos lá, no seguinte, ó. Chico e Chico. Guarda-sorte, ó.